Soccer 98. Tem que ver. A cabeça é mais baixa que os pés. Vai tomar no teu cu, cara. Vai tomar no teu cu, cara. Marcar! Bate por cima dele. Vai, cai. Não é brincadeira. E aí do César pega, faz a frescura aí. Aí, ó. Desce, desce, vai. Aí, bate. Essa noite foi muito forçada, né? Tava saindo, eu tava vindo pra frente, já pro contra-ataque e o Ronaldo cai com a cara. Falta certa ali. Ah, foi mal! Aí, agora. Não pode perder nada. Vamos, vamos.
é um jogo, mas um campinho um pouquinho maior. Que é isso? Um campinho um pouquinho maior. Que é isso? Um campinho um pouquinho maior. Que é isso? Não. O que é isso? Aqui é mais pior do que ele. Vai ser o lance do Ronaldo caindo, do Fernando. Ah! Ó, pega ali. Era pro Pepe, era 2 gols. Não, daqui a pouco ele testa. Agora. Tá louco. Agora um perde aqui. Ó, podendo ser contando as defesas que ele faz. Essa bola não tem mais. O Didi vai virar o chuva. Sempre indicando os jogos de sábado. Ó, guri, só cabeceia. Entra em cabeça. Ah, Bora, bora. Fita vai meter no ano. Tá no gol. Acabou!